tô aqui com a minha prima Bruna. Oi. Pra gravar um vídeo que vocês pediram, que é jogando. Todos esses pavões na piscina. Então vamos ver o que vai dar. Vamos lá? Mostrar pra vocês como é que eu vou jogar os meus balões, porque a piscina tá lá embaixo. Olha, dá. Eu vou jogar pela janela aqui, ó. A piscina tá lá embaixo. Então vamos lá, tá? Se vocês tiverem vergonha, primeiro vai ser eu e depois minha prima. Não vai dar certo isso. Aqui tem, ó, tem ali. Agora a gente vai entrar. Então vamos entrar. Vamos olhar. Ai, está lindo, tem muita bola. Fecha o olho as duas. Pode virar? Calma aí. Pode? Pode. Não sei se já. Então a Bruna ganhou, sabe?